Hello, everybody. Welcome back. Today I got a treat for you. Oi, todo mundo. Bem-vindo de volta. Hoje nós temos uma surpresinha para você. E aqui eu estou com minha querida amiga Ana Paula. Here is my friend Ana Paula. So today we got a little surprise for you. So you Ana, Ah, por aqui, say hi. Você pode hi. falar oi. Okay. Hello, everyone. My name is Ana Paula. I am Cristiane's friend, and I'm here to share my testimony with you guys. I hope you enjoy, and I hope the Lord speaks with you guys, okay? Então, ela falou: Oi, meu nome é Ana Paula, eu estou aqui para falar com vocês sobre o meu testemunho. Eu espero que Deus fale com você e que vá diretamente ao seu coração. I will translate for Ana Paula. She's going to speak in Portuguese. Eu vou traduzir para Ana Paula, ela vai estar falando em português. And then we can start now. Agora nós podemos começar. Eu não sabia, daí eu podia ter falado também em português, tá? Mas I didn't você know já. how to speak Portuguese also. Então, é um grande prazer estar aqui para dividir o que o Senhor fez na minha vida e na vida da minha família. It's a big pleasure for me to be here and to share with you what the Lord has done in my life and in my family's life. E eu estou aqui não para julgar outras religiões, não para julgar pessoas que estão em outras igrejas, né? Eu não estou aqui para julgar, eu estou aqui para falar o que aconteceu comigo com muito amor. And I'm here to tell you about, not to judge any churches, not to talk about any churches or any religion. I'm just to tell you about what happened in my life. Eu vou começar primeiro com Apocalipse 1, 5. I'm going to start reading for you, Revelation 1, 5. Okay. Toda glória seja àquele que nos ama e nos libertou de nossos pecados por meio de seu sangue. Glória a Deus. E segundo Coríntios. Just a second. Um minuto, peraí, Ok, deixa eu ler. tá bom. It's Revelation, Apocalipse É, 1:5. capítulo 1, versículo 5. Okay, now I need my glasses. Desculpa. Peraí que eu preciso do meu óculos, minha filha, eu não consigo ver. Ai, Cris, desculpa. Óbvio. I'm so sorry, Cris. No, it's okay. I just need my Bible as I can. Okay, Revelation 1:5 saying, from Jesus Christ, he is the faithful witness to these things, the first to rise from the dead, and the ruler of all the kings of the world. Okay, só esse agora, 2 Coríntios 5:17, porque é importante. And then 2 Corinthians 5:17, because it is an important one. É assim, se alguém está em Cristo, é nova criatura. As coisas antigas já passaram, eis que se fizeram as novas. This means that anyone who belongs to Christ has become a new person. The old life is gone, a new life has begun. Aleluia, amém. Amém. Então, eu nasci na Bahia, no Brasil, na cidade de Salvador. I was born in Salvador, Bahia, Brasil. E a minha família por parte de mãe é espírita. In my family, for my mother's side, Mas, they are mediums. Spirit. espíritas kardecistas, isso é importante, de Allan Kardec, And they né? follow the rule of Allan Kardec. Yes. É, tá certo. Então, minha mãe era espírita So e meu. my mother was a practical medium. E meu pai era católico, mas só de nome, ele não praticava. But my father was a Catholic, but he was just a Catholic by name. He didn't practice the Catholicism. Sim. Minha avó paterna era testemunha de Jeová. And my grandmother, for my father's side, she was a Jehovah's Witness. Sim. Porém, com tudo isso, eu fui educada com princípios cristãos do meu But even pai e though da minha mãe. if all of those things, I was educated. I was raised with Christian basic principles. Sim. Então, eu cresci mais na casa da minha avó materna, onde o espiritismo era ali completo, né? O So I espiritismo. was raised actually more in my grandmother's house, which for House. my mom's side, and there was where the me median size of the family was reigning a lot. Então, na casa da minha avó, quando eu era pequena, tinha uma imagem de Jesus na cruz, sangrando e com a cara, assim, o um rosto
assim, com muito sofrimento. E eu olhava ali, eu falei, meu Deus, eu reconhecia que era Jesus. Tá muito rápido, Cris. In my grandmother's house, there was like a sculpture of Jesus on the cross, but it was a very sad Jesus, full of blood, and his face was very sad. Então, aquilo me incomodava muito, porque eu ficava comovida com aquele sofrimento, mas eu também falava, meu Deus, então ele é um homem fraco, porque ninguém falava sobre o Jesus que eu conheço hoje. So I would look at the cross and I would look at the person on that cross and I would think to myself, oh, so he was a weak man like that. And that was not the man that I know of today. That was not the person, Jesus, that I know of today. Ok. E daí, eu morando lá, né, porque era um prédio assim, da família. E do lado tinha um centro espírita chamado Paulo e Estevão. Creia, Cris. Beside my house, we live in a house that's kind of basically like a building, one on top of Yes, the other. And sim. beside the house, it was a median center. And the center, actually, believe it or not, the name was Paul and Esteban. Even. Então, Satanás, ele copia tudo. Satanás Satan, copia he tudo copies do Senhor. everything. He copies everything from God. Então, no centro espírita, tinha louvor So no he centro had espírita, kind of mas like ninguém cantava, era a música worship, de Enya. but they didn't sing. It was just like an instrumental song Yes, from Enya. from Enya. Enya é uma cantora, então, no centro espírita, certo? Depois eu conto o resto. Então, tinha culto. So yeah, they have service. E, assim, o mais importante e que tem também lá no centro espírita, para ensinar crianças e adolescentes, tinha um evangelismo. Oh, so they had kind of like a Sunday school to teach kids also, kids and teenagers. Sim. E desde sempre eu via espírito andando pela casa, And since I certo? was little, I always saw like spirits walking into the house. E também minha mãe, ela lia carta de tarô. And my mother, she Carta. used to read like cards, tarot cards, for sure. Tarô card, Então ela pega, ela nem às vezes ela nem precisava da carta de tarô, ela pegava uma carta de baralho normal e ela lia. Sometimes she didn't even use the specific tarot cards. She used like some play cards and she used to read it that also. E eu também li a carta de tarô. And I used to do the same thing. Por quê? Porque o Senhor, ele dá dons pra gente. Eu não tô dizendo que ele deu dom de ler carta de tarô, mas ele dá dons de ser profetas, de ser você servir com um coração, entendeu? O Senhor, ele dá vários dons pra gente. E Satanás sabia disso. So God, because God, we're already born with a gift. God is the one who gives us gifts. But Satan also knows, and he tries to get those gifts since early on of each person. So. Então, daí eu participava do grupo de jovens, eu era professora de teatro, então eu usava os livros espíritas para ensinar os jovens. So I use the books, all the Median book, the spiritualistic books. I used to use those books to teach actually the teenagers because I used to be a tutor and I used to be a theater teacher. So I use the books from Median books to teach these kids of that. Então, só para saber, as pessoas que estavam comigo, assim, os espíritas, têm um coração genuíno justamente para servir a Deus. Em nenhum momento nós pensávamos que não estávamos servindo a Deus. So just so you Satanás, ele know, engana. none of us, none of the people who are in there, they have a genuine heart to serve God. We all think that we are serving actually God. Então, Satanás engana até isso. Satan is the Então, deceiver, he deceives. Então, eu fui para os Estados Unidos para casar com meu esposo. So I went to United States. That's when I married my actual husband. Ele é baiano também, He's from baiano Salvador também. too. E, para minha surpresa, ele frequentava um terreiro de Umbanda.
Umbanda nos Estados Unidos. Eu nunca pensei numa coisa dessa. Also, e tem um my terreiro de Umbanda nos surprise, Estados he Unidos. actually used to attend Umbanda, that's a witchcraft center in the United States, actually. He used to be going to that and attend that service over there. Sim. Então, eu fui para a casa de Cristiane aí em Nashville. So I went to Cristiane's house in Nashville first. E Cristiane falou de Jesus para mim. So Cristiane talked to me about Jesus. E eu lembrei do filme de Mel Gibson, que foi A Paixão de Cristo. So I remember the movie of Mel Gibson movie, it's The Passion of Christ. Quando Cristiane falou comigo sobre Jesus, eu lembrei da Paixão de Cristo, que aquele filme me tocou muito. Então, aquela lembrança veio automaticamente ali. So when she talked to me about Jesus, actually the reminder of that movie just came to my mind, like very, very clear. E nesse tempo, meu pai e minha mãe já estavam convertidos. Eles já foram para o adventismo. Eles são adventistas. Na verdade, minha mãe agora ela já é falecida. E so eles that, oravam por mim. So that around that time, my parents already they converted to Christianity and they were in the church and but they were already praying for me. Sim, meu pai e minha mãe oravam por mim, por meus irmãos, porque nós estávamos ainda no espiritismo, né? Because me and my brother, we were still meeting. My sister still também. Being and my sister also. Minha irmã, meu irmão. And but my mother actually now she passed away, but there around that time they were praying for me. Então, Cristiane, ela me deu uma Bíblia. So e Christiane quando... gave me a Bible. Ela me deu uma Bíblia, falou um pouco de Jesus. Talked a little bit about Jesus. E o que acontece é, quem está no espiritismo, quem está no candomblé, na umbanda ou em outra religião, que não seja pelo sangue do cordeiro, tem aversão à Bíblia. Acha que é, como é que se fala? Eu estou falando o que eu achava, tá? E eu sei disso exatamente porque outras pessoas falavam também que não gostava da Bíblia porque ia ser crente. So what I'm going to say right now is what I have felt, and I know that other people have felt the same way because I've talked to them. So whoever is practicing witchcraft or is practicing witchcraft and medium being a medium and calling out the spirits, whoever is practicing that, they have an aversion of the Bible. So that's how I felt. It's just you see the Bible, you just have a version of that book. E até porque na Bahia é muito forte essa cultura de outros deuses, como se fosse o Egito, com aqueles deuses. Então, a Bahia ela é cultura lá, né? Quer dizer, não é mais a minha cultura. Eu sou baiana, mas não é mais a minha cultura. So, mas isso é muito forte. In Salvador, Bahia, there is a bunch of gods, different gods, and it's like Egypt. It's very strong, that culture over there in Salvador. And that was my culture on the past. Not my culture anymore, but that's where I'm from. That was the culture that I came from. É muito similar, né, com outros nomes dos deuses lá do Egito, né? Outra coisa, africanos, né? It's very similar to the African, some of the African gods and everything. Então, depois que Shani falou de Jesus para mim, eu voltei para Los Angeles e frequentei o terreiro de Umbanda. Okay, after Christiane talked to me about Jesus, I came back to LA, and then right after that, I went to the witchcraft Umbanda, a place where they meet, where they met. Então lá também imita a igreja. But they copy also the church. They also copy the church. E mais uma vez, aqui eu estou falando com muito respeito dos meus amigos, que nós amamos muito, então aqui eu não estou julgando, estou dizendo novamente que foi a minha experiência. I wanted to say it again, that I'm not judging anybody, I just want to talk about my experience today right now. Então, o terreiro imita muito também. Eles falam de Jesus, mas um Jesus que é filho de Deus, mas não como nosso Salvador, como um espírito evoluído. Okay, so they imitate a lot about Christianity, and they talk about Jesus as just a higher power spirit. Spirit, they have power, but they do not talk about being the savior of the world or being the son of God. Então, tinha também louvor. So, but they used to worship also over there.
que o nome é Ponto. And the Eles name is Ponto. chamavam os espíritos para vir. So they used to worship to call out the spirits. Então, falava a palavra de Deus através do livro, o Evangelho, a Bíblia, né? Segundo Allan Kardec. So they read a book that was called like their own Bible, but it's not a Bible, but it's called, it's the translation for Allan Kardec of the Gospels. That's what they read. Então, eu era uma médium, eu recebia espíritos que são demônios. So I used to be a medium, I used to receive spirits that I now know that they are demons. E com o tempo, como é que se fala? Esqueci agora. Não é pastor, é pai de santo. Até isso eles imitam, entendeu? So they have like a father over there, it's called a holy father also. Então ele queria abrir uma sala para mim, para eu colocar tarô. So he wanted to open up like a room for me, so just I can play the cards for people. E meu esposo, meu marido, tinha um livro chamado Paulo Estevão, mas na versão espírita, contando a história de Paulo e Estevão. So my husband, he had a book about Silas and Paul. But that book, it was a kind of like a book that they wrote down. It's not a version of the Bible, how they did it at the Bible. It's a different version. And they want me to read that version, but it's a different version. Sim. Então, meu marido falou, esse livro vai mudar a sua vida, porque todas as pessoas que leem esse livro mudam a vida. So my husband told me, this book is going to change your life, because everybody who read this book changed their life. Eu li o livro, e o Senhor, ele usa qualquer coisa para trazer a gente para ele. So I read that book, God can use anything and he will use anything just to bring someone to him. Isso. Eu li o livro todo. Hoje, eu sei que tudo ali foi mentira. Então, Satanás engana. Falou várias coisas de Paulo, de Estevão, que não está escrito na Bíblia. I read the whole book, and today I know there was all a lie. There was a bunch of lies that was written in there, because I know the God of the Bible, and I know what I read in the Bible, but I did read the whole book. E o que mais me chamou a atenção foi a cena, a única coisa que eles colocaram, mais ou menos parecido com a Bíblia, foi a cena em que Saulo via a luz, que era o Senhor Jesus, e ele caía no chão. So the only thing that in that book that was kind of like the Bible, it was the one when Paul saw a big light and he saw at the moment and he saw the big light in front of him and then he fall off to the floor. E nessa hora, foi nessa hora que eu falei, eu quero saber quem é esse Jesus. Eu quero saber. At this time when I read that, I said, I want to know who this Jesus is. Hallelujah. Aleluia. Então, eu não queria ir a igrejas porque é muito chato para quem não conhece o outro lado, as pessoas ficarem insistindo para ganhar almas para o Senhor. Eu aconselho a nem fazer isso, porque isso repele, afasta os que querem ir à igreja. So I did not want to go to church because my vision of church was a lot of people just pushing Jesus, pushing him like out of your throat. And I knew I didn't want that. And just a little suggestion, that doesn't work very well. Então eu procurei no Google para saber quem era Jesus. So I went to Google and I went to search who Jesus was. Não li a Bíblia que Cristiane me deu. I did not read the Bible that Cristiane gave it to me. Porém, o nosso apartamento tinha um altar com várias imagens, tinha imagem do dono do terreiro, que é o Zé Pilintra, é um espírito chamado Zé Pilintra. So in our apartment we had an altar, and in that altar we had a little sculpture of one of the leaders of the center that I used to go. He was called of the father. So it's one of the demons and he was one of the leaders and we have him in a sculpture on top of the altar inside of a house. Então, eu limpava esse altar. Eu limpava esse altar. I used to clean the altar. Eu acendia vela, eu acendia incenso.
So I used to clean, I used to put like herbs around it, and I used to light candle on it. Mas dentro de mim, eu não queria fazer aquilo. Eu não queria estar fazendo aquilo. E também não queria estar naquele terreiro. So inside of me, I knew I did not want to continue doing that. I did not want to go to that center anymore, and I knew something was off. Ok. Então, eu comecei a querer Jesus. Eu quero conhecer Jesus, eu quero saber quem é Jesus, mas não quero ir para a igreja, porque eles ficam no meu ouvido, e eu não quero isso, porque é sempre com a Bíblia aqui, e tentando forçar eu conhecer Jesus. Eu não queria fazer parte daquilo. But I wanted to know Jesus. I wanted to really, really know who he was. But I did not want to go to church. I did not want to talk to anybody. I did not want to hear people trying to solve him in my throat. People who walk off the Bible, like around their under their shoulder, just be like trying to make me with him. Então, eu sei que nesse tempo, meus pais oravam por mim, pela minha irmã, pelo meu irmão. Sabia que tinha Cristiane orando por mim. Chegou um tempo que eu não... Ok, tá. I knew around that time my parents were praying for me, Cristiane were praying for me. Então, desculpa. Então, aí eu sabia que eu tinha uma colega daquele local que eu queria a resposta naquela hora. E eu liguei para ela, ela falou assim: ah, você está sendo movida pelo Espírito Santo. Eu falei: eu não quero mais saber de espírito na minha vida, eu não quero mais saber de espírito. Então eu fiquei apavorada, né? So I knew there was a girl that I could call that was around my area, that she lived around there. So I called her and I asked her about it. But what she told me was, you were being moved by the Holy Spirit. And then I just screamed and said, I don't want a spirit anymore. I don't want to know about any spirit anymore. É assim. E ela não conseguiu explicar direito para mim. So she couldn't explain anything. Então, aquele altar na minha casa estava ficando... Eu já não aguentava mais olhar para ele, eu não aguentava mais. E quando eu ia limpar, tinha uma força que não me deixava. Eram os demônios, não me deixavam mais pegar no altar. So I did not want to clean the altar anymore. I didn't want to do anything for the altar anymore. But it started to be like a force. They would not like kind of even let me get closer to the altar anymore. They was like pushing my hands. Então teve uma festa que fala o nome Gira. É o nome, né, da festa. E lá a gente iria receber espíritos e ia comemorar com comida. A mesma coisa que faz na igreja, com comida. Okay, so there was a party over there. The name of the party is Turn. And in that party, we celebrate, we had food. You know, same thing that we do at the church, actually. Mas a diferença é que a gente recebia os demônios achando que estava fazendo bem. So the difference is you used to receive demons and we thought we were doing good. Ok. Então, nesse momento, eu recebi um demônio. That moment, rodei, I received that demon and I turned and I turned. Recebi outro demônio. And then I received another demon. Porque eu era médium. Because I was a medium. Depois... Eu lembro que não foi nada, assim, soltando foguetes, os tambores não tocaram, não foi nada assim o que aconteceu. Eu apenas senti dentro de mim uma calma. Uma calma. So me dizendo assim. So after that, it was not like there was fireworks, or there was things like, you know, they happened like, oh, I was like... That like supernatural, that kind of happened in front of him. Being, we was not like that. It was just that I was there was a calm after all of that happened. Sim, eu senti. Eu tô me controlando aqui, tá? Porque eu até botei rímel. She said, então, I'm trying to control myself here because I even put a little makeup on that, but now. Então eu senti dentro de mim falando assim, calma. E ao mesmo tempo eu senti assim, este lugar, eu senti isso, que ali era morte. Depois eu vim entender que era uma morte espiritual ali, né? I just felt in my heart that that place was death. That place was completely death. And I don't know how, but I just felt that inside of me. E eu sabia que era uma morte espiritual. And I knew it was a spiritual death.
Então, quando aconteceu isso, o Senhor me deu uma clareza que eu via as pessoas, eu sabia, na verdade, eu sabia quem estava ali recebendo demônios, quem estava ali sem saber, não sabia nem por que que estava fazendo ali, não tinha outro local, e eu via pessoas, eu sabia que tinha pessoas fingindo que estavam recebendo demônios. So at that moment, I just started to have a different discernment. I knew people were faking. I knew people were there that didn't even know what they were doing. They were just visiting, and I knew people were there, kind of searching for something different. So there was all kinds of different people at that moment over there, and I just started to look at them and started to have a different discernment. E nesse momento estava tocando tambor, as pessoas At this estavam moment, rodando endemoniadas. There was a lot of demon manifesting. People was turning around, and the drums were playing. There was a lot of drum playing. In the whole, in the, I knew it. Opa, se você está falando inglês, eu já. I was talking Desculpa. English with you. Desculpa. Então, eu sabia que eu estava no lugar errado. So I Então. knew inside of me I was at the wrong place. E um rapaz do outro lado do salão, And that person on the other side. que trabalhava no terreiro, He was a worker. ele olhou para mim e veio na minha direção feito um foguete. He looked at me and he came in my direction like so fast. E olhou para mim e falou assim: ela está endemoniada, mas o que ia falar, ela está incorporada. So he said to me, she has demons now. She has demons. Foi o Espírito Santo, né? And Imagina. he actually was the Holy Spirit, you know. Então, eles. Não sei quantas pessoas, acho que três ou quatro pessoas fizeram uma roda e eu fiquei no meio para tirar aquele demônio. So there was three or four people that they just put me in the middle and they were around me and they were trying to take off that demon that was in me. E eu não estava entendendo porque quando eu incorporava, eu rodava e eu estava como estou agora. And Eu não estava gritando, eu estava assim. I didn't understand because when I had the demon, I used to scream and I used to go around and turn around myself and nobody to say anything. But then at that moment, I was actually very calm and just like what I'm talking to you now. And then they thought that something was wrong. Então, eles fizeram essa roda e So they found começaram me. a dar um passe. O que é passe? Eles falam que é uma energia saindo da mão So para they started tirar. to give me like an energy, you know, they put their hands up on top of me and they, after they put their hands up, they believe some energy source comes out of their hands and goes into that person. E eu tinha uma boca muito suja. Eu falava muito nome feio, And I né? used to curse a lot. E eu queria falar, né, palavrão para eles, dizendo que eu não tava nada, e algo me segurava, não aqui, mas era aqui, tipo, calma, se acalme, não fale nada. So I wanted to actually curse them off, like say a bunch of curse words, because I used to say curse words all the time. And at that moment, I wanted to say those words, but something was holding my mouth, like something was just holding my face, and kind of very calmly just say, "Don't say anything, just be calm, Aqui na minha just cabeça, tranquilo né? in my head, and just saying, calm down, it is okay, just don't say a word." Então eu falei, está tudo bem, So I e just eles said, saíram. "Everything is okay," to them, and E they eles all left. saíram. Então, naquele momento, At that moment. eu vivi um filme de terror, porque eu sentia tudo de ruim naquele lugar, eu sentia. E eu So, queria tirar meu marido dali. at that moment, I just started to felt everything bad at that place, and I just wanted to take my husband out of there too. E meu marido, ele trabalhava no. É como se fosse o pastor e o ajudante do pastor, esqueci My o. husband was kind of an assistant pastor of the É sim, place. é o assistente do pastor. He's not a pastor. The name of the main person was not a pastor. He's a father. So he was kind of like the assistant of the Então, person, main ele person. era assistente para colocar comida para To as put the food entidades. to the demons and. E meu marido também, dentro dele, ele não queria estar ali, mas ele estava. E ele é muito responsável. Então, tudo que ele faz com grande responsabilidade e de coração totalmente puro. So my husband, he's very responsible. So a very responsible person. So he used to do everything with all of his heart. But he was already feeling inside of his heart that he didn't want it to be in that place anymore. He didn't want to be there anymore.
Então eu puxei ele e falei assim: vamos embora desse lugar, porque aqui parece que a gente vai morrer aqui. So I called him up and I said, let's go out of here because I feel like I'm gonna die in here. E meu marido estava no meio do trabalho e ele falou: você está endemoniado, é outra palavra, esqueci. Pursued. And so É, possessa. he called me and he said, you are possessive, you have a demon. So no. E eu falei para ele: eu vou embora daqui. So I Então, told him, I'm leaving here. eu fui andando do terreiro até em casa, não sei quantos quilômetros foram. So I went E walking from that place, from the spirit place, until the house. I don't even know how many kilometers or miles were that, but I went walking. eu estava com a blusa do terreiro e uma saia rodada branca e com uma guia, porque eu fui batizada lá. So I was Nunca wearing lá. like a necklace. I was wearing like a long skirt so I can twirl around because I was baptized at that place. Então, eu estava com a roupa do terreiro, So né? I was wearing a clothes from that place. Como se fosse uma fantasia. E eu estava Like a andando, costume. e eu andei até em casa e chorava muito. E eu falei: o que é que eu faço agora? Eu não quero ir para aquela igreja, né? E eu também não quero ficar aqui. Mas eu sentia paz no coração. So I walk to home and I was like, what do I do now? I don't want to be in this place, but but I also don't know what to do. Meu casamento estava horrível, eram brigas absurdas, meu My marriage casamento. was awful. I was devastated. My marriage anyway, it was just fight after fights all the time. E eu falava que, perdão. Então, quando eu cheguei em casa, eu vi aquele altar. And when I got home and I saw the altar. Meu marido, ele já estava tão chateado comigo que ele não se importava se eu tirasse ou não, porque sempre eu falava: eu não quero esse altar aqui. So all the time I was saying to my husband all the time actually that I didn't want the altar anymore, and he kind of got to the point that he didn't care anymore whatever I did for the altar. Sim. Então, eu cheguei em casa sozinha So e I quando got olhei home by myself. aquele altar, eu comecei a clamar. Eu nem sabia, eu falava: Deus, se o Senhor existe, me ajuda a tirar esse altar. Porque quando eu chegava perto, as minhas forças, eu desfalecia, assim. Eu não conseguia chegar no altar. So Tinha uma força ali. there was a, like a force, around the altar. Because when I got home by myself, I started to scream and I said, God, please help me. If you do exist, I wanted to take this thing down. Because every time that I was to come close, I just used to get weak and I was like going back and I was to come close, and there was a force that would push me back. E nessa hora eu peguei um lençol. And so at this time, I just got a piece of like a blanket. Coloquei no chão assim. And I put it on the floor. E aí eu falei: Deus, eu gritei: Deus, me ajude. And I said, God, help me. Eu gritei e eu fiz assim no altar para tirar todas as coisas, mas numa força que eu sabia que não era minha. So I did with my hands, with a strength that I knew that wasn't mine. I said, God, help me. And I put it like this. Ainda eu tirei tudo que estava no altar. Eu So I took tirei everything that was in the altar. as imagens, eu tirei essa imagem The deste images. demônio, Zé The Pilintra, tirei vela, sculpture, the candles, everything. tudo, tudo, inclusive o colar que eu. Sim. Pronto. Então eu joguei tudo naquele lençol, amarrei porque eu queria me livrar daquilo. So I put everything in the blanket and I tied up that blanket because I wanted to throw everything away. E onde que baiano joga os negócios dele, os trabalhos dele? É no mar. So I'm from Bahia, and where people throw their stuff in Salvador, it's everything in the ocean, every time over there, unfortunately. Então eu fui para praia com aquela trouxa enorme, So I went to the beach with this huge blanket with a lot of stuff inside. só que na praia tinha um carro da polícia no canto e tinha umas pessoas ali também. E eu falei: e agora? Como é que eu vou jogar isso no mar? Porque o Senhor sabe como se comunicar com a gente, né? O Senhor lhe conhece a gente. So God knew how God knows how to talk to us. God knows any way to talk to us. But when I had that blanket in my hand and I saw close to the beach, there was like a police car, a cop's car, and there is like people around too. And I thought to myself, how am I going to throw this in the ocean if you have all those people here? E eu falei: eu não vou andar mais para lá, eu vou sentar aqui. E eu baixei a cabeça. And I said, I'm not going to walk anymore because they're out there. So I'm just going to sit here. So I put my head down.
a cabeça. Quando eu fiquei ali um pouquinho, quando eu levantei, não tinha mais carro da polícia. So when I put my heads up, there's nobody there anymore. The cops have gone, everybody had gone. Não, as pessoas estavam um pouquinho mais afastadas só. O carro da So polícia there sumiu. were some people still, but they were a little bit farther away, but the cops car is still there. Então eu falei, Or it was agora que not eu vou there, entrar. I'm sorry, the cop É, o car is carro não not there. estava lá. É. Então eu entrei no mar com aquela trouxa de roupa e o que é que faz? Se o mar aceitar, se não voltar, é porque aceitou e já estou livre as So in imagens. our tradition back home, it would be like every time they throw something in the ocean, if it does not come up, it's because the ocean had received our offering and everything would be fine. But if the thing comes up, the ocean had not received, and I was still under that curse. That was the Então, tradition in my culture. as peças mais leves afundaram, as So mais pesadas afundaram, a única que não afundou foi a imagem do dono do terreiro. All of the things that I threw in the ocean, actually, for a surprise, they all went down. But the only one that did not go down was the image that I have about that demon, the big É image. importante você falar que as mais leves So afundaram também. even the lighter little things that were in there, they went down to the deep of the ocean. E ele ficou ali e eu comecei a afundar ele dizendo: saia da minha vida, saia da vida do meu marido. Eu não tinha instrução nenhuma, mas eu falava isso: saia da vida do meu marido, saia da minha vida. Você não tem poder na minha vida nem na vida do meu marido. Sai agora. And I didn't know any better. I didn't know anything. I just held that sculpture. I just held that image, and I put down in the ocean. And I kept saying, "Get out of my life. Get out of my husband's life. You have no power over me no, anymore." E parecia que eu estava afogando uma pessoa mesmo, And it a was sensação like que eu I was tinha. drawing. You know, the sensation that I had. It was like I was trying to draw somebody. You know, under the water. E eu saí do mar e procurei ajuda, mas as pessoas não estavam preparadas para recém-convertidos. So Então, eu. after I left that ocean, I started to look for help. Então, eu fui para uma casa de uma amiga que era cristã e depois eu fui para uma igreja também, mas eles não sabem. Então, deixa um alerta porque as pessoas não sabem lidar, infelizmente, não sabem lidar com pessoas que chegam de outros locais, principalmente onde eu estava. I just want to alert you guys and just because I started after the whole thing, I went home and then I started to look for answers and I started to look for people. I went to a church. I was a recent converted, so I went to a church. I went to a friend's house, but they didn't know how to deal with me. They didn't know what to say. They didn't know how to help me. Então, graças a Deus, o Senhor mostrou uma igreja para mim. Eu entrei nessa igreja e eu fui acolhida e até hoje eu tenho amizade dessas pessoas. So Foram mulheres after that, I maravilhosas e finally. que me mostraram como ler a Bíblia, como estudar, Okay. sem me julgar. And then I went, finally, God has shown me a church, and I went in this church, and some amazing woman of God started to show me how to read the Bible and just how to study and how to read the Word of God and they walk with me. Então, eu aceitei Jesus como meu Senhor e Salvador, So me I arrependi de todos e eu fui lavada pelo sangue do Cordeiro. E hoje, tudo que aconteceu na minha vida não existe mais, eu deixei para trás. Eu So sou uma after nova that, I criatura. accept Jesus as my Lord and Savior. I repent of all of my sin. I'm covered by the blood of Jesus, and I left everything behind. Everything that I was practicing before, everything that I used to practice, no more. I left all of my past. Eu acho que. E o conselho que eu dou agora para todos vocês: cuidem dos recém-convertidos, And I porque é just muito wanted to be fácil on sair da alert. igreja. Yeah, I just wanted to alert everybody in the church right now. Please take care of the people who recently have accepted God, who recently have been converted to Christianity. They need help. E as pessoas que estão ainda em outras religiões, como o espiritismo, o candomblé, o banda, eu não sei outras religiões, mas eu quero te falar uma coisa. Deus ama muito você So e far. quer trazer você para ele. So for all those people that have been in witchcraft, they are practicing witchcraft, they are practicing Banda, they are practicing all of the religions that does not that's not that does not follow the Bible. So I'm just have a message to you that God does love you. Sim, e ele And vai he fazer de loves you. tudo para trazer você para ele. And he'll do Só anything escute to ele. bring you to him, but you just have to listen to him, no one else. Obrigada, amiga. Obrigada. Thank you so much. Obrigada.
Obrigada a vocês e espero que esse testemunho ajude muitas pessoas. Thank you so much, and I hope this testimony is going to go forward, and I pray, Lord Jesus, that you just cover everybody who listen to this message with your blood right now, in Jesus' name, and arrive at the ears and the place that you're supposed to arrive. Deus, em nome de Jesus, cobre todas as pessoas que precisam escutar essa mensagem neste momento, Senhor, e a casa deles, em nome de Jesus, e ajuda que edifique a tua casa, Senhor, em nome de Jesus. Amém. See you guys later. Let me know how this impacts your life. Deixa saber como que isso impactou sua vida. Amém.